Vindo daí o técnico Jean Rodrigues. Pediu isso mesmo, mais velocidade da equipe Olha do Olha A ferroviária nas costas da zaga. Pode sair o primeiro gol! Gol da ferroviária! Linda jogada de pé em pé nas costas da zaga. Levantamento. Boa chegada ao lateral direito, o Bernardo veio como surpresa, hein? Tá em grande fase.